Bom dia, bem-vindos ao showroom da Trianon Iluminação. Hoje estaremos trazendo para vocês a evolução dos LEDs, que são as fitas de LED. Hoje em dia nós podemos lançar a mão das fitas de LED para o seu uso em vários ambientes. As fitas de LED se distinguem hoje por várias cores, entre elas o amarelo, o vermelho, o verde, o azul, o branco neutro e o branco frio. Nós temos essas fitas de LED aqui em alta potência, como nesse exemplo que nós temos aqui ao lado. Todas as fitas de LED, elas são 127 volts. Elas necessitam de um drive para elas poderem funcionar. As fitas de LED, elas também podem ser dimerizadas, como nesse exemplo que nós temos aqui, com um módulo embutido de parede. Ela pode baixar a potência ou pode aumentar a potência, dependendo da utilização e do projeto. As fitas de LED, elas podem funcionar também em área em ambientes comerciais como estrobo. Então, ela pode variar de alta intensidade ou, através do mesmo sistema de parede, colocar ela em baixa rotação. Então, a fita ela atende tanto a projetos comerciais como a projetos residenciais. Aqui no exemplo aqui ao lado, nós temos as fitas de LED RGB, que como todos podem ver, elas trocam de cor de forma aleatória no modo automático ou de forma manual. O cliente pode colocar na cor que desejar. Então você tem o ambiente de várias tonalidades dependendo da ocasião. As fitas de LED, elas têm IPs variados, que é o índice de proteção. Então tem o IP67, tem o IP68 e tem 100 proteção. As 100 proteção, como essas aqui, são indicadas para áreas internas. Há com proteção para áreas externas, sendo que existe uma para áreas com respingos de água e a outra que pode ser colocadas em ambiente submerso. Como estamos falando em LED, não poderíamos deixar de mostrar as arandelas. As arandelas são luminárias para a parede que tanto iluminam como decoram. Eu vou mostrar para vocês as arandelas que já vêm com LED. Essa daqui, toda articulada, você pode utilizar em banheiro para iluminar o espelho. Todas em alumínio e em LED, que não vai gastar energia nem esquentar. Essa também toda em LED, com um efeito super bonito na parede. E ainda tem essas, que servem como verdadeiras esculturas na parede. Essa daqui, como esta, articulável e pode ser utilizada em banheiro para iluminar espelho. Como todos sabemos, todo projeto de ambientação deve ser arrematado com uma iluminação perfeita. Essa iluminação hoje pode ser também sustentável, com o uso do LED. O LED está disponível no mercado em todos esses formatos de lâmpadas, que vai gastar menos energia, é sustentável e não esquenta. Mais uma novidade aqui na Trianon Iluminação é a fita de LED RGB com controle touchscreen. Esse controle favorece para que você não saia de onde você está para mudar o cenário da sua casa. Através desse controle aqui, remoto, você consegue colocar a fita na cor desejada para mudar o seu ambiente de uma forma satisfatória. Tem o acendimento no próprio módulo, o controle de branco e o controle de brilho, que você pode aumentar o brilho ou diminuir o brilho conforme a necessidade. A fita de LED ela pode ser colocada em sanca de gesso ou nicho de móveis. Nos nichos de móveis, ela vai favorecer o trabalho arquitetônico do arquiteto ou as peças adquiridas por você. Essa fita de LED ela é autoadesiva, ela tem um adesivo atrás que ele pode ser fixado no gesso e nos móveis com cola de silicone. Mais uma novidade, a Trianon Iluminação traz direto para você. A fita de LED 220 volts. Ela foi lançada agora na última Expo Lux. Com ela, você pode colocar ela em diversos ambientes porque o IP dela é 67. Você pode colocar ela em ambientes externos para levar respingo de chuva. Ela é 220 volts, então com isso facilita porque ela não necessita do drive.
Ela é ideal para ser colocada nos móveis planejados, atrás, por exemplo, do painel da televisão, da cama, em nicho de móveis ou locais de difícil acesso. Ela pode ser colada com silicone em ambientes como nicho de gesso. Ela também pode ser usada em diversos ambientes por se tratar de uma fita de LED bem versátil. Ela só possui essa tonalidade de cor, que é o branco quente. Ela não possui as versões coloridas, mas em breve nós estaremos trazendo isso para vocês.